E aí, pessoal? Tudo certinho com vocês? Vocês viu aí, ó? Fazendo colheita do pimentão, finalzinho de tarde. É, hoje, pessoal, eu colhi pouco, só colhi 12 caixas. Isso aqui é uma entrega que eu tenho para fazer amanhã aqui na cidade. Como semana passada, é, eu dei um cata bem caprichado na roça de pimentão. Então assim, ó, tem muito, muita frutinha pequena, mas pimentão graúdo tá mais pouco. Então essa semana Essa semana não vai ter pimentão pro o Ceasa Pimentão para essa semana Vai ser só aqui para a cidade Nós entregamos é mais pouco Mas É ó Aquela entreguinha Que o preço é dobrado Então pessoal ó, Deixa o batuta para nós É Finalzinho de tarde aqui pessoal Então aproveitar nesse vídeo Para fazer umas, umas pequenas atualizações para vocês Foram colhidas pessoal até o momento, 406 caixas de pimentão. Ó. E 406 caixas assim, ó. Tá vendo que nem vocês estão tá vendo aqui, ó? Caixa cheia mesmo, ó. Vou passar a mão aqui, ó, que tá bufando, como a gente fala aqui na roça. <laughs> então, pessoal, assim, ó. É... Essa roça de pimentão. Vamos virar para cá, vamos virar pra roça. Essa roça de pimentão, eu tive fazendo uma soma hoje, horário do almoço. Foram gasto investido até o presente momento, algo em torno aí de 5 mil reais, pessoal. Desde quando eu adquiri as mudas, até esse exato momento que nós estamos aqui falando. É, igual eu falei no vídeo, um vídeo pra, que já tem uns dias para trás aí, quando eu fiz a primeira carta geral aqui na roça, que eu até falei, né, que é, à medida que a roça vai é, vamos dizer assim vivendo mais aturando mais tempo também nós vamos gastando mais dinheiro com a manutenção porque a irrigação adubação pulverização então ou seja o gasto da roça tende a aumentar mas também o nosso lucro quanto mais tempo a roça permanecer da agora para frente o nosso lucro também tende a aumentar também da agora para frente então assim ó, foi gasto até agora cinco mil reais, a manutenção da roça e essas 406 caixas de pimentão, incluindo as que eu vendo aqui na cidade, no valor aí médio de R$ 65,00, incluindo a outra parte que eu mando para o que eu vendo a R$ 30,00 aqui na roça. Então assim pessoal, foi tirado dessa roça, valor bruto até agora, mais ou menos aí, algo em torno aí de R$ reais. Então, ou seja, 16.200 descontando os 5 reais que foram gastos até o presente momento. Então, a gente está tendo um lucro nesse momento de algo em torno aí de R$11.200. Então assim, 400 caixas, 406 caixas até agora. Ah, Antônio, quantas caixas vai dar a roça? Então está aí o um mistério que a gente nunca sabe. Pode ser que de 500 Pode ser que dê 800, pode ser que dê mil e pode ser que passe de mil. Então assim, vamos pedir a benção do Criador que a natureza contribua com nós, porque nós dependemos da natureza. Se chover demais, se vir vento, chuva de granizo ou se faltar chuva e esse calorão extremo que estava esses dias, é, tem aqui essa semana, agora até que deu uma amenizada boa no calor, não tá que nem antes. Então, assim, vocês vão torcer que o, o clima da agora para frente continue fresco, sem nenhuma tempestade para passar aqui para destruir a nossa roça. E vamos fazer aqui nossos cuidados, nossas adubação, nossos tratamentos. E torcer que essa roça dure aí alguns alguns dias, alguns meses para frente e que a gente possa e que eu possa, né, voltar aqui e falar para vocês, ó, chegamos a tantas caixas na roça. Espero que essas tanta, tantas caixas Sejam realmente tantas caixas que seja bastante Então pessoal, vamos encerrando o vídeo também por aqui Que nem já Já fiz aí um resumo Da roça até agora para vocês Então estamos lucrando aí algo em torno de 11.200 reais De lucro tá? Lucro assim, lucro que eu vou colocar aqui ó, Sobre minha mão de obra É o lucro que está pagando O meu trabalho, o meu serviço 5 mil reais aí foi que a gente gastou Desde do plantio, com malsha, irrigação, muda, é, adubação, inseticida, fungicida, gasolina para motobomba. Então, até agora, 5 mil reais. Beleza? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Um pouquinho da rotina aqui no sítio. Abraço. Fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo. Voltaremos. <laughs> Olha as nossas frutas aqui. Beleza.